Mês das Pretas. Olá, sou Regina Ferreira, uma das fundadoras da Associação de Moradores de Bairro de Vila Santa Catarina, onde moro já há 30 anos. Sou coordenadora do movimento de moradia, assistência social e pré-candidata a vereadora pelo município de Carapicuíba, município esse que pertence à Grande São Paulo. Temos a necessidade, sim, de elegermos mulheres e mulheres pretas. Nossa representatividade na política reforça para diminuir a desigualdade e a luta pelos nossos direitos. Vamos saudar o 25 de julho, data em que homenageamos a luta das mulheres negras, latino-americanas e caribenhas, mulheres que fizeram e fazem a diferença. Vidas negras importam.